Gregório começou a preparar as massas de pizza mais cedo é que por volta das quatro da tarde a energia acaba e ele não consegue usar a maceira que é elétrica O problema tem sido frequente nas últimas semanas cai simplesmente cai para de funcionar e a gente não liga e espera para ver para eles resolverem mas a gente nunca tem a menor ideia se vai voltar em uma hora duas quatro horas no dia seguinte já aconteceu aí é, é, é um grande problema. As massas artesanais também precisam ficar na geladeira. Já teve vezes que uma produção inteira se perdeu por falta de refrigeração. A energia acabar quando tiver no meio, estiver no meio é pior, porque aí ela vai esquentando e vai fermentando fora da hora. Se for antes, o trabalho nem começa. Mas também a geladeira também é um grande problema, porque dependendo da quantidade de tempo que a gente fica sem energia mesmo ela sendo bem selada e assegurando um pouco, sendo bem vedada, aos poucos a temperatura vai subindo. E nisso que é a temperatura sobe, depois de algumas horas, as massas ficam todas inutilizáveis, a gente tem que descartar. A Bruna, que é gerente da pizzaria, Diz que já reclamou dezenas de vezes na Equatorial e que todos os dias o problema que parece ser uma sobrecarga na rede da galeria que fica na Alameda Couto Magalhães, no setor Bela Vista, continua acontecendo. Sempre entramos em contato, né, solicitando um atendimento mais urgente, emergencial, justamente por se tratar de conservação de produtos. É, eles sempre alegam que estão com uma grande demanda de solicitações e que logo entrarão é, em contato. Durante a gravação com o um engenheiro eletricista, que é professor da UFG, integrante do Conselho de Consumidores de Energia, a luz acabou. Acabou a energia nesse momento ou seja, é, só para conferir às 16h57. Então, assim, aparentemente eu, eu cheguei a pensar que podia ser uma carga que tivesse entrando nesse horário que pudesse fazer isso. Né? Então, assim, é uma avaliação que a concessionária vai ter que fazer. Lourenço conta que conversou com comerciantes e até olhou a rede de energia. Ele explica que é preciso uma vistoria da equatorial, mas tudo indica que a rede ou transformador não estejam comportando a quantidade de usuários. Se por acaso for problema de sobrecarga, né, então provavelmente talvez precise avaliar o transformador. No salão da Ivonete, todo dia a cena se repete: cliente no lavatório e a energia acaba. O secador fica parado. É muito complicado para a gente aqui, porque tem que finalizar o serviço e, e acaba que prejudica todo mundo, né? não só eu, mas a galeria inteira. Ela lembra que já ligou dezenas de vezes na Equatorial. E o problema persiste. Sempre a gente reclama, né? Mas nunca foi resolvido o problema. No consultório do Dr. Fábio já teve muitos prejuízos. Tanta queda de energia que nós queimamos, queimou até ar-condicionados aqui, né? E não foi um só, não, foram dois. Nós já tivemos problemas aqui. E a gente nem corre atrás porque a gente não vê a, o pagamento, né? Ele tem alguns instrumentos que funcionam por curto período sem eletricidade, mas isso não ameniza os transtornos. Apesar de investir em aparelhos que funcionam a bateria, a maioria deles precisa de energia elétrica. E por isso, diante das constantes quedas, principalmente a partir das três da tarde, o consultório muitas vezes fica assim vazio, porque principalmente as cirurgias não estão sendo marcadas na parte da tarde. Você fica aí três, quatro horas a menos de trabalho. Qualquer empresa não dá conta, né? São mais de 10 salas na galeria, além de outros moradores da quadra que esperam uma solução da Equatorial.